Olá a todos e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazemos mais um desafio, eu e a Sofia. E o desafio de hoje é o Tente Não Rir. Eu já vi no canal da Inês Ribeiro, da Mafalda Vieira e do Nome Gusta, que é o namorado da Kéfera, e gostei bastante e, portanto, decidi fazer também com a Sofia. Então, a Sofia vai-vos explicar, para quem ainda não viu nenhum desses desafios, em que é que consiste. Nós vamos encher copos de água cheios, meter na boca e a outra tem que nos tentar fazer rir, para nós cuspirmos Exatamente. a água. Ou seja, à vez, vamos encher a boca e a outra pessoa tem que nos fazer rir. Quem se cuspir mais vezes perde, não é? Ah, deixa ter um Claro, pode. e isto também, não Não, isso é tudo uma parte de style, então. Ganhei outra vez. é? Começo eu, não é? Começas tu a beber água e a cuspir-te. Se não der, Tens que encher tem que. bem a boca. Tens que encher a boca! Isto vai ser easy peasy. Fecha a boca, tens que. A boca! Olha se desfiz agora com a tua. Olha o que vai contar. Não, isto está a ganho. Assim. Um ponto para mim. Sim. Olha bem se isso ainda está a gravar. Não, já foi lá um tempo. Isto é o teu. Para! Não. Para com isso! Tu fizeste uma mesmo. Rite, que ela aceita menos. Para! Assim nem consigo pôr a água. O balde era mais acima. Ai, eu não estou a aguentar. Eu engasguei-me porque não queria rir. Isto vai ser lindíssimo. A água deve ter propriedades desconhecidas. Tivemos umas dificuldades técnicas. Em primeiro lugar, a câmera não estava a gravar e depois tivemos um cartão cheio. Portanto, se o cenário está um bocadinho diferente ou estávamos fora do sítio, não liguem. Então, vamos ter que recapitular, porque assim eu cuspi-me toda, mas a câmara não. Não. Coisa, tá. Portanto, não vamos ter que contar, repetir, se elas sabem. Vá lá. Olha, foi aqui que eu fiz rir. Isto é batota! Tu não me deste nada! Tu é que não me deixaste fazer nada! André? Pronto, dois, Vamos, Javier, agora tens de fazê-la rir. André, não podes, tu estás a ser imparcial. Porquê é que tu cospes para cima de mim? Eu não cuspo para cima de ti! Eu pago para o nariz! Olha! Este vez é proibido no YouTube. Olha, este é para o nariz! Ai! Dois. Agora é sério, eu não sei. Ai, estou falando do nariz! Então, me rasga-te! Não, Isa, não pode nem ser assim! 2-2. Olha lá, André, não podes! Muito bom, Sofia! Não é? Sofia! Contacto físico, queres que eu te faça cócegas? 3, 2. O que é que eu faço? Queres fazer caretas? Isto é uma tentativa falhada. Anda! Subi! Eu vou-me começar a cantar. Vai cá para fora. Anda. O bolo.
Oh, Ana, cospe! Anda. Faz figuras. Eu fiz de propósito, já tinha passado tempo. Que tempo? Qual tempo? Há tempo que estás aqui a tentar me fazer rir. Não fizeste rir? Agora que eu ia começar a entrar em ação. Então tu tens de ter um tempo para fazer as coisas. Eu fiz de propósito direito para a cara. Estás a dormir? Sabita! Vita! Isto tem muita graça, desculpa. Não tem nada, que eu me olhava. Desculpa! Estou molhada aqui! Eu estou molhada pelos copos, fiz todos e bem. 4-2. E depois? Tens que encher isso até. O que fazer é isso, filho? Não precisa. Tens que tirar a água para fora. Cospe! Anda, cospe! Não passou o tempo! Não passou! 4-3! Isto é um banho de água de saliva. Anda, Sofia. Última vez. André, está a gravar ou não está? Ai, André, estou nem... Ai. 4-3. Vais ter a repetir os últimos dois. Não. Vai lá, 4-3. O Jorge está ali, está a ver, está a fazer de sujeito. Mamoelho, por favor. O Jorge está ali também, está. Sofieta! Sofieta! Não fujas da cama! Ai, que espetáculo de medo! Melhor contacto. Sofieta! Já acabou o tempo. Anda! Oh, 4-4! Calma, 4-3. Anda, 4-3 fez eu um bocado, porque não, tu só pontuas quando alguém se cospe. Ela, tu não estás a perceber? Ela não te conseguiu fazer rir há pouco. Mas a pontuação... Agora faz ao contrário. Mas a pontuação não é quando tu não te ris, é quando faz outra pessoa cuspir, porque a piada é, o desafio é, tente não rir. E ela pontuou quando eu cuspi-me. E agora eu não me cuspi e eu pontuo-me. Cuspi e pontuo-me. Tente não rir, quem... Conseguiu não rir, tem então um ponto. Então não sei como é que está. Antes tu cuspiste para mim e ficou 4-3. Então para isso eu tenho mais um ponto, que houve uma vez ou duas que não cuspi. Não, só foi uma vez, por isso está empatado. Não. O cameraman... Tem que ver o vídeo para ver. O cameraman ganha! Faz a ronda final, quem é esta ganha tudo. Não, isso é não é justo. Ei. Está empatado, realmente. Então... Nós demorámos tanto tempo a acabar o desafio e a perceber quem é que cuspia primeiro ou não, que a bateria acabou. Então eu pedi ao André para pegar uma telemóvel para pelo menos acabarmos o desafio. Então, o que é que a gente vai fazer? Vamos encher as duas a boca com água e vamos ver o vídeo que foi o André que escolheu. E a primeira a cuspir-se era. Ei! Como vocês podem ter visto, ganhou Sofia, mas não é justo, porque durante o jogo fui eu que me cuspi menos, portanto. Deixem cá em baixo quem é que acham que mereceu ganhar. Eu, claro, não é? Anda lá, diz o resto. Tu sabes dizer o resto, anda lá. Sim, eu é que tenho mal a perder. Espero que gostem do vídeo. Subscrevam o canal da Ana.
Se gostaram do vídeo, deixem um like. Se não gostarem, deixem na mesma. E mais, qual é a última coisa que eu digo nos vídeos? Deixem-me pensar. Um beijinho e até ao próximo vídeo. Uma grande beijoca para todos vocês. Tchau.